Vamos, Angélica. Eu já estou com a mala pronta, senhor. Meu marido não quer perder o trem. Não dá muito tempo, fique tranquila. O seu pai já pediu pro Juvenal tirar o coche. Talvez eu também vá pra fazenda esse fim de semana. Eu vou estar esperando pelo senhor, meu marido. Minha irmã, seria melhor você se mudar de vez pra cá. Isso seria impossível, Rosana. Mas eu volto sempre que eu puder, tá bom? Fique com Deus. Vamos? Vamos. Ana. Fique com Deus, você também. Faça uma boa viagem, senhora Angélica. Até breve. Ela está agoniada por causa da Maria Lina. Com justa razão. Parece que a visita da sua irmã Angélica lhe fez muito bem, não é, senhora Rosana? E você nem imagina o quanto, Mariana. Confio em meu marido, mamã. Eu sei que tu confias, nena. Mas hoje tu madre vas pegar o dinheiro da venda de todos os armazéns e vas a poner esse dinheiro nas mãos dele. Ele necessita do dinheiro, mamã. Está acertando todo para ficar sozinho na construtora. Não quer mais nenhum sócio na vida. Solamente eu. Muy bien. Vamos pedir a Dios que todo dé cierto, ¿verdad? Va a dar cierto. É um trouxa, Paola. Ma perché você diz isso? Perché ele lavorou feito um condenado na tal de construtora, fazendo sobradinho em sociedade com o seu Francesco. E agora o Amadeu deu um pontapé no traseiro dele. Sim, o Francesco me contou toda esta história, Giuliana. E ele deu graças a Deus que o tal de Amadeu resolveu acabar com a sociedade, porque não estava dando certo. Sim, porque quello Amadeu só pensa em abraçar o mundo com as pernas, maledetto. Tá, ma non si aborreça com isso, Giuliana. O mundo dá volta. Dá volta? Voltando aqui, doutor Heriberto, para lhe falar que fui eu que matei aquele espanhol e a minha mulher. Mas o que é isso agora? O senhor está pensando que alguém aqui é palhaço, senhor Genuário? É mentira que eu estava viajando naquele dia. Eu estava aqui. E fui lá e matei aqueles dois. Na defesa da minha honra. Na defesa da sua honra de marido traído? Sim, senhor. Na defesa da minha honra de homem. E o senhor pode me prender de novo e me mandar para julgamento. E o senhor vai dizer na frente do juiz que... Que fui eu que matei os dois safados. Quem é que o senhor está tentando acobertar, senhor Januário? Ninguém. Fui eu e pronto. Recolhe-se, infeliz.